Olá, sou Iolete Ribeiro, conselheira do CFP. Me formei no início dos anos 90, já trabalhei em várias instituições, como hospitais, escolas, em trabalhos comunitários também. E desde o início da minha atuação profissional, sempre fui mobilizada e engajada numa psicologia que estivesse envolvida ao mesmo tempo com a produção do conhecimento e com as demandas da sociedade. Então, é nessa atuação profissional que hoje me levou para o campo da pesquisa, da produção científica no ambiente da universidade, nós temos estudado os processos de desenvolvimento dos povos amazônicos, entendendo que a psicologia tem uma responsabilidade com a produção de conhecimento que ajude a construir uma inserção social fortalecida, a produção da autonomia dos povos amazônicos, que historicamente sofreram violências e diversas explorações que comprometem a qualidade de vida no momento. Então, a psicologia que pode responder a essas demandas da sociedade é uma psicologia comprometida socialmente. Então, nesse sentido, várias áreas do conhecimento e várias abordagens têm essa responsabilidade, têm esse papel. Por isso, toda psicologia interessa.